Bom dia. Eu tô aqui no pé de abril amarelo que eu fiz a alporquia pra ver como tá a alporquia. Tá começando a frutificar de novo. Tá cheio de florzinha aqui. Tem mais ali. Lá em cima tem alguns frutos. Aqui. Aí, voltando ao vídeo, eu ia mostrar para vocês que uma das alporquias foi levada. Mas aí o passarinho me atacou aqui. Deve ter um ninho ali perto. Eu tô um pouco mais longe que eles estão bravos. É um casal. Aí ele veio na minha cabeça. Mas tinha duas alporquias. Um galho foi cortado bem embaixo. Então alguém levou minha alporquia. E eu não sei se enraizou aquela ou não. Aí só tá essa do meio da tela. Essa grande. Que não dá pra ir lá ver. Porque eles dois estão bravos. É, acho que eles são. Se alimentam de inseto. Mas eles se alimentam. Ou de fruta ou de inseto. Eles não têm garra nas patas. Mas foi mais um susto do que outra coisa. Acho que eles devem estar fazendo o ninho ou tá com o ninho. Tá lá em cima. Não sei se dá pra ver. Tá lá em cima da. Lá no topo. Aí tá o casal. Aí eu não vou arriscar entrar de novo, não, pra ele ficar me atacando. Pensando que eu vou roubar o ovo, o filhote deles. Mas tá os dois. Um tá. Ah, os dois saíram. Estão lá no, na cerca agora. Mas o porquê tá ali, ó. Uma tá ali, a outra. Que é esse galho ali que arrancaram ele. Poderia ser alguém que foi, tipo, limpar a árvore que dá na faculdade, mas só foi arrancado aquele galho, nenhum outro galho. Então acredito que alguém pegou mesmo. Aí eu ia mostrar pra vocês como tá a alporquia por dentro, mas tá difícil. Os dois tão me vigiando. É, não vai dar pra mostrar não. Vou ver se mais um tempo. Vou deixar ela. E quando eles largarem, o filhote estiver grande, eles abandonam a árvore, aí eu faço o vídeo abrindo aquela porquinha. Então tem um fruto ali, no baixo, e eles estão bravinhos, então eu não vou incomodar mais não. Porque aqui eu que sou o invasor. É isso, é o vídeo de hoje. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.